Olá, bem-vindo você, meu querido amigo aluno, bem-vinda também você, minha querida amiga aluna. Vamos para uma das aulas mais interessantes de todo o módulo de internet, uma das aulas que eu mais gostei de produzir, uma das aulas mais completas, que é sobre o assunto de correio eletrônico. Correio eletrônico é um assunto que ultrapassa conceitos e até ultrapassa mesmo aquele dia a dia que a gente conhece. Tem muitas questões de prova que são muito bem produzidas. Questões de prova que são muito bem trabalhadas sobre esse assunto e você precisa conhecê-lo, certo? Então, vem comigo aqui que eu fiz questão de fazer uma aula muito gostosa, muito boa para você, para que você não tenha problema, dor de cabeça com o assunto de correio eletrônico. A gente vai ver protocolos, a gente vai ver como funciona o correio eletrônico, vamos entender o que é o webmail, vamos falar sobre alguns aplicativos clientes de correio. Vamos conhecer os campos de destinatário e os demais campos da mensagem e vamos saber sobre ações de resposta e encaminhamento, que tem sido assunto de diversas questões, ok? Então, o correio eletrônico é o quê? É o serviço de troca de mensagens, mensagens não instantâneas entre usuários, por meio de suas caixas postais, certo? O que é uma caixa postal? Uma caixa postal é um espaço dentro de um servidor. Um servidor feito para receber mensagens. A gente já viu que o correio eletrônico usa os protocolos SMTP, POP, no caso POP3, e o IMAP, certo? Mas a gente vai ver exatamente como eles funcionam, apresentar um a um como é que eles funcionam, certo? Então, o que é uma caixa postal? Caixa postal é um espaço, uma pasta dentro de um servidor específico chamado servidor de entrada. A gente vai conhecer isso com agora também, do jeito como funciona. Toda caixa postal, ela tem um endereço único. Esse endereço, o endereço da caixa postal, sempre é o nome da caixa postal, arroba o domínio do servidor. Certo? Então, o meu endereço de e-mail pessoal é joão.enseja@gmail.com. Então, veja por que é escrito assim. Porque joão.enseja é o nome da minha caixa postal, da minha pasta. Certo? E essa pasta está dentro de um servidor, de um aplicativo, de um computador mega super ultra potente que é identificado como gmail.com. Então, tanto que eu usei a expressão dentro de, porque esse arroba ele é lido como at, certo? Então, joão.enseja@gmail.com significa em. A caixa postal joão.enseja dentro de gmail.com, ok? É isso que significa o arroba no seu e-mail. Significa em, uma preposição em, certo? Então vamos lá. A minha caixa postal é, como a gente já desenhou, minha caixa postal é uma pasta. Vamos ver o e-mail funcionando? Vamos, sem mais delongas, vamos ver o e-mail funcionando. Olha só, nós temos aqui o remetente, o computador remetente do usuário que está escrevendo a mensagem de e-mail. Nós temos aqui o computador do usuário que vai receber a mensagem de e-mail, certo? Se você pensa que a mensagem escrita aqui, ela é enviada automaticamente, diretamente para o destinatário, está enganado, certo? Tire isso da cabeça. Por quê? Porque como é que funciona? Funciona assim. Tudo começa quando eu escrevo um e-mail. Eu vou escrever uma mensagem de e-mail endereçada a um tal de fulano@provedor.com. Então eu escrevo a mensagem fulano@provedor.com e dou um enviar. Quando eu clico no botão enviar, a mensagem sai do meu computador e vai para um outro computador que me atende. Esse computador é o meu servidor de saída. Certo? O que é um servidor de saída, também chamado servidor de envio? Adivinha só. É o computador, é a aplicação, é o programa. Lembra? A palavra servidor identifica programa. O servidor de envio é o programa que envia mensagens por mim, envia mensagens que eu solicitei. Portanto, o servidor de envio ou servidor de saída é o servidor que manda as mensagens por mim, certo? Essa mensagem ela atravessa a internet buscando aquele servidor do provedor.com. Então a mensagem ela vai chegar num outro computador que é justamente o servidor de entrada da empresa provedor.com.
O servidor de entrada é também chamado servidor de recebimento. Então veja que já tem três personagens envolvidos aí. O computador do remetente, ou seja, a origem, o servidor de saída do remetente, o servidor de entrada do destinatário. A mensagem, então, ela vai ficar armazenada na caixa postal fulano. A caixa postal fulano é um espaço aqui dentro com o nome fulano. Então, significa fulano em provedor.com. Daí a caixa postal ser essa, certo? Então, beleza. João, aí acabou? Veja só, fulano tá aqui, ó. Fulano tá na casa dele, nem ligou o laptop ainda, tá ali na boa, tudo tranquilo, sem querer treta, tá tudo quieto. Mas fulano, ele não recebeu seus e-mails. Isso aqui, quando a mensagem chega na caixa postal de fulano, encerrou o processo de envio. O processo de envio está encerrado. Chegar na caixa postal é o objetivo do processo de envio. Tudo isso foi feito pelo protocolo SMTP. O protocolo SMTP é o protocolo que realiza o envio da mensagem. Agora falta o quê? Agora falta o ato do recebimento. E o ato do recebimento vai ser feito quando fulano, que está aqui, fizer a conexão. Quando ele fizer a conexão com o servidor dele e pedir a mensagem será trazida para o computador dele. Isso pode ser feito ou por POP3 ou por IMAP. São os dois protocolos que podem fazer o processo de recebimento. Então, chamamos de envio o processo que começa no remetente e chega na caixa postal do destinatário. Chamamos de recebimento o ato de efetivamente o destinatário ter acesso à sua mensagem. É quando o destinatário entra em contato com sua caixa postal para acessar suas mensagens. Protocolo de envio, SMTP, protocolos de recebimento, POP3 ou IMAP. Nunca os dois juntos. Eles são excludentes. Quando você escolhe usar POP3, você está automaticamente preterindo o IMAP. Na hora que você escolhe o IMAP, você está deixando de lado o POP3, certo? E aí o que acontece? Vamos lá analisar o recebimento agora. A análise do recebimento é legal, né? Aqui, lá em cima está nosso, ó, lá em cima está nosso servidor de entrada, nosso servidor de recebimento, certo? Então, quando chega um e-mail, ele fica justamente guardado ali. Ali é o servidor de entrada da empresa provedor.com e aquelas mensagens estão chegando lá dentro na caixa postal do fulano, ficando guardadas lá. Não é só um e-mail, são vários, né? Então, vai chegar mais um, vai chegar mais outro, vai chegar mais outro e assim sucessivamente, certo? Aí o nosso amigo que está aqui, né, nesse computador aqui, que eu estou com a mão aqui, esse computador aqui, certo? É o computador onde o fulano está trabalhando. Aí o fulano vai estabelecer uma conexão por meio do POP3. Sabe o que acontece? Quando você estabelece uma conexão por meio do POP3, o POP3 é um protocolo muito simples, com poucos recursos, aí ele vai dizer um comando, receba. Aí olha o que acontece, todos os e-mails recebidos, todas as mensagens recebidas são trazidas para o computador do usuário, certo? Algumas considerações sobre o POP3. O POP3, ele traz mensagens. Três traz, ok? Então, POP3 traz mensagens. A função dele é trazer mensagens mesmo. Ele não tem mais nenhuma outra função. Ele não consegue fazer coisas mais elaboradas do que simplesmente ir ali e trazer, certo? Agora, o POP3 pode ser configurado para manter cópias no servidor. Essa animação que eu fiz não manteve. Essa animação que eu fiz, ela apagou as mensagens do servidor, deixando a caixa postal vazia. Mas o POP3 pode sim manter cópias dos e-mails no servidor. Quer dizer, eu trouxe essas quatro mensagens, mas elas continuaram lá copiadas na caixa postal. Pode? Pode. Agora, para você poder usar POP3, você tem que usar um programa de e-mail apropriado, um cliente de e-mail. Ou seja, você vai ter que usar um Outlook, vai ter que usar um Thunderbird, vai ter que usar um programa de correio eletrônico no seu computador. Você só usa POP3 se você usar um programa
De e-mail. Certo? Um programa cliente de e-mail. Vamos ver alguns exemplos de programas clientes de e-mail. Certo? Então, eu tenho aqui, por exemplo, esse é o programa cliente de e-mail que eu uso normalmente, que é o Apple Mail. Tá? Esse aqui é o programa que vem junto nos computadores da Apple. É o Apple Mail. O programa de e-mail que eu uso. Certo? Não cai em prova, por quê? Porque é da Apple e nada da Apple cai em prova. Certo? Eu também posso usar esse aqui, que é gratuito, ele é livre. Esse aqui é o Mozilla Thunderbird. Então você vai lá, pode instalar no seu computador o Mozilla Thunderbird, ok? Eu acho, particularmente, que você não precisa ter um cliente de e-mail no seu computador para poder fazer prova, estudar para prova. Ah, mas a minha prova vai perguntar pelo Mozilla Thunderbird. Na verdade, a maioria das questões de prova, ela não pergunta pelo programa em si. Ela pergunta por funcionalidades que aquele programa tem e que todo e-mail tem. A gente vai ver isso nessa aula, certo? Então, João, o meu edital falou no Outlook Express, ou no Outlook 2010, ou no Mozilla Thunderbird, ou no Eudora, ou no Pegasus, certo? Que são programas de e-mail aí. Eu não acho interessante você ter que instalar todos eles, não acho. Porque você vai decorar cada tecla de atalho, cada coisa e cada um deles, sendo que isso raramente cai em prova. O que mais cai em prova é simplesmente funcionalidades gerais que a gente vai ver, como por exemplo os campos CC, CCO para encaminhar, responder essas coisas, certo? É o que mais cai e a gente vai ver isso, tá? Vamos lá para o próximo. No próximo slide a gente vai falar sobre o IMAP. Então o IMAP é a mesma coisa, assim, ele é usado para receber mensagens, certo? Então a mensagem foi recebida ali porque aquele servidor é um servidor de entrada. É o servidor de entrada da empresaprovedor.com e a mensagem está chegando na caixa postal fulano@provedor.com, certo? Então vão chegando outras mensagens também, coloridinhas ali. E aí o nosso amigo fulano, que está nesse computador aqui, o fulano se conecta ao servidor por meio do protocolo IMAP. Essa conexão por meio do protocolo IMAP, ela não é para trazer mensagens, ela é para dar acesso do computador do fulano diretamente ao servidor. Quer ver um exemplo? Se o fulano aqui fizer um comando para apagar a mensagem verde, apague a mensagem verde, ela é apagada. Outro comando aqui, essa mensagem vermelha não gostei, apague a mensagem vermelha, ela é apagada. Então o que nós temos é o seguinte, nós temos comandos, nós acessamos por IMAP, nós acessamos a caixa postal. Então a função do IMAP é acessar mensagens, na verdade acessar a caixa postal em si diretamente. O IMAP me permite ter acesso direto à minha caixa postal. Eu posso ler mensagens sem trazê-las, eu posso abrir mensagens sem trazê-las, posso apagar mensagens sem trazê-las, eu posso trazer uma parte da mensagem e não os anexos, eu posso trazer só o corpo e não os anexos, quer dizer, eu posso fazer o download parcial das mensagens. Portanto, o IMAP, por isso que a gente diz que o IMAP é muito mais complexo que o POP. O IMAP tem mais recursos que o POP. O POP só faz trazer. O IMAP dá uma gama de opções para a gente, certo? O IMAP pode sim trazer cópias das mensagens para o micro. Você pode pedir depois, óbvio. Você recebeu 50 mensagens. Aí você foi lá por IMAP e viu quais eram as que você queria e quais eram as que você não queria, certo? Apagou algumas, abriu outras, você escolheu isso. Aí você diz, essas eu quero trazer. Então você vai lá, seleciona e faz o download delas. Portanto, você pode pegar essas aqui e sim trazer uma cópia delas para cá. E essa cópia fica no seu computador, tá? O IMAP não precisa que você use um cliente de e-mail. Não precisa. Você não precisa ter um programa de e-mail instalado no seu computador. Eu aposto que você não tem. É muito mais provável que você não tenha um programa de e-mail instalado no seu computador. É mais provável que você tenha um programa de e-mail instalado no seu celular. No celular normalmente vem um programa de e-mail.
Mas quando se trata de computador, não, você usa o chamado webmail. Você entra lá na página do Gmail, você entra na página do Yahoo, você entra na página do Hotmail, qualquer que seja o seu e-mail, você entra numa página. Então você faz uso do que a gente chama de webmail, certo? Vamos ver isso? O IMAP, ele pode ser usado em webmail dessa forma. Como é que funciona o webmail? Eu vou ficar um pouco menor porque eu sei que eu não vou atrapalhar aqui. Como é que funciona o webmail? O webmail é o seguinte. Bom, lá em cima está o meu servidor de entrada, do gmail.com, por exemplo, que é onde eu recebo minhas mensagens. Está lá, joãoparará@gmail.com, certo? No meu computador, aqui, no meu computador, eu vou digitar www.gmail.com. Eu vou entrar num navegador, eu vou entrar num programa navegador e vou digitar www.gmail.com. Ou seja, eu vou acessar uma página. Do mesmo jeito como essa página que você está acessando agora com esse vídeo. É uma página. Precisa de um navegador. Você precisa ter um programa aqui, navegador. Pode ser o Google Chrome, pode ser o Mozilla Firefox, não sei. O que você quiser usar. Mas você digitou www.gmail.com. Não é aquele servidor lá em cima. É esse outro servidor aqui. Um servidor chamado www.gmail.com, porque ele é um servidor web. Ele é um servidor de páginas. A função dele é fornecer páginas. A função dele não é fornecer e-mails. A função dele não é guardar e-mails. Guardar e-mails é função desse cara aqui, do servidor de entrada. A função do servidor web é fornecer páginas. Então, eu digito www.gmail.com, eu estou entrando em contato com esse cara, diretamente com esse cara, por meio ou do HTTP ou do HTTPS. Aí esse cara pergunta login e senha, quem é você, qual é a tua senha, e depois que eu me identifico, então ele percebe que eu tenho acesso à minha caixa postal, então ele vai na minha caixa postal por mim. Ele vai na minha caixa postal usando IMAP, ele lê quantas mensagens tem, ele pega as informações de todas as mensagens que estão aqui e traz essas informações para construir a página do Gmail para mim. E aí, depois que ele constrói essa página, esse é a página do meu Gmail, ela é enfeitada como se fosse o joguinho de Mario Brothers, certo? Depois que ele constrói essa página, ele manda a página para mim, para o meu navegador. Então você percebe, quando a gente usa webmail, a gente está fazendo acesso aos e-mails por meio de uma página da web. Por meio de uma página. Então tem que ter o servidor onde os e-mails estão guardados, que é o servidor de entrada, e o servidor que construirá a página intermediária, a página que me será mostrada. Esse servidor é chamado servidor web ou servidor de páginas, tá? Então, nós acessamos no webmail, nós não usamos diretamente IMAP, viu? No webmail, nós usamos diretamente um protocolo de acesso à web. Nós usamos um protocolo HTTP ou HTTPS, normalmente. Tá? É assim que você acessa seu Gmail, seu Yahoo, é assim que você acessa seu Hotmail. É exatamente isso. Ok? Vamos prosseguir agora com os campos de destinatário, né? Eu estou aqui com um exemplo de um e-mail preenchido. E nós vamos analisar os dois campos, os três campos de destinatário. São os campos onde a gente colocará o endereço dos destinatários da mensagem. Existem dois campos que são exatamente iguais, o campo para e o campo CC. Não há diferenças entre eles dois, certo? Muita gente cai em prova em perguntas do tipo: ah, é correto afirmar que o pessoal do campo CC só receberá o e-mail se pelo menos um do campo para receber? Não tem nada a ver. Ah, o pessoal do campo CC não vai poder responder a mensagem. Só o pessoal do campo para tem o direito de responder a mensagem. Não tem nada a ver. Eles são exatamente iguais. Qualquer pessoa do campo para ou do campo CC pode responder. Qualquer pessoa do campo para ou do campo CC vai receber a mensagem sem condicionamento, não condicionando a mensagem a nenhum outro caso, né? Fulano, Beltrano, Trajano vão receber a mensagem igualmente, vão receber a mensagem do mesmo jeito, não há diferença, certo? O nosso campo CCO é que é diferente. O campo CCO é o campo onde você coloca os chamados endereços invisíveis. Por exemplo, eu tenho aqui dois destinatários no CCO, Lugano@provedor e Mariano@provedor, certo?
Esses dois endereços estarão invisíveis para os demais. Então, por exemplo, fulano, quando receber a mensagem, vai perceber que ela também foi mandada para Beltrano e para Trajano. Beltrano, quando receber a mensagem, vai perceber que ela também foi mandada para Trajano e para fulano. Trajano, por sua vez, também vai perceber que a mensagem foi para Beltrano e foi para fulano. Quer dizer, quando eles receberem a mensagem, eles vão enxergar os outros dois, mas não irão enxergar esses dois aqui. Esses dois que estão no CCO, eles estão invisíveis, eles estão ocultos. São endereços que também receberão uma cópia da mensagem. Quer dizer, essa mensagem que está aqui, ela vai para cinco pessoas. Ela vai para fulano, ela vai para Beltrano, ela vai para Trajano, vai para Lugano e vai para Mariano. Mas Lugano e Mariano não serão vistos por ninguém, nem por eles mesmos. Lugano não verá Mariano, Mariano não verá Lugano. Eles estão completamente invisíveis. A única diferença de destinatário é o campo CCO. Não há diferença entre o campo para e o campo CC. Não há. Não há condicionamento, não há se, não há hipótese, eles são exatamente iguais. Certo? Vamos lá. Campos do remetente. Ah, João, eu pensei que só existisse um campo de remetente. Não. Existe o campo de, certo? Existe o campo de, que é justamente o campo que identifica o endereço de origem. Ou seja, é como você... Tem gente que tem um celular com dois chips, né? Um celular, tá aqui o celular. E esse celular tem dois chips, ele tá ligado a duas linhas. Aí na hora que você faz uma discagem, pá, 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 e liga para alguém, ok. Aí ele pergunta, você quer ligar pela linha 1 ou pela linha 2, certo? Então, esse campo de, ele permite escolher entre os endereços do remetente. Por exemplo, esse programa de e-mail que eu tenho aqui, ele é um programa de e-mail que me permite configurar todas as minhas caixas postais, a do Gmail, a do Hotmail, a do Yahoo, todas elas, todos os meus e-mails. Então, vem aí a pergunta. Na hora que eu estou mandando um e-mail, eu digo de qual conta eu estou mandando, de qual endereço de e-mail eu estou mandando, certo? Existe um outro campo que pouca gente usa e que raramente aparece, que é o campo responderá. Responderá é um campo em que a gente coloca um endereço opcional para que as respostas sejam endereçadas a ele. Exemplo, esse aqui é o meu endereço de origem, joao.enseja@gmail.com. Esse aqui é o meu endereço, é o remetente, certo? Está partindo dessa conta a mensagem. Mas se eu colocar outra coisa aqui no campo responderá, certo? Quando fulano tentar responder a mensagem, vem para esse endereço e não para o meu endereço original, certo? Então, responderá é um campo que você preenche para descrever que outro endereço de e-mail receberá as respostas dos seus destinatários. Quando seus destinatários responderem, a mensagem, ela irá para esse endereço que você definiu. Normalmente o campo responderá fica vazio, porque você não coloca nada nele, porque você quer receber as respostas no mesmo endereço de origem, certo? Vamos lá, os demais campos são o assunto, que é o resumo da mensagem, né? Para que o pessoal leia rapidamente sobre o que a mensagem trata, e o corpo do e-mail, onde está realmente a mensagem em si. Um detalhe que é bom lembrar, o corpo do e-mail não transmite vírus. Corpo do e-mail não transmite vírus. Corpo do e-mail não transmite pragas eletrônicas. Quem transmite vírus, pragas eletrônicas, é o anexo. Então, um e-mail, ele pode levar vírus no anexo, no arquivo anexo, ok? Vamos lá. Agora vamos ao seguinte, vamos às operações que a gente pode realizar, a explicação das três principais operações que são respondendo e encaminhando, certo? Quando você recebe um e-mail, além de ler e apagar ou deixar a mensagem lá, você pode fazer três coisas. Você pode responder ao remetente, que é o comando chamado reply, responder a todos, que é o reply all, ou encaminhar a mensagem, que é o forward, certo? Você pode responder apenas ao remetente, responder a todos ou encaminhar a mensagem. Tem sido cobrado muito o que acontece quando você faz cada um desses comandos. E é isso que eu vou mostrar a você agora. Quer ver? Olha só. Vamos imaginar que eu, olha só, acompanha aí, tá? Eu, João Antônio, desse e-mail aqui, eu sou o remetente.
Eu estou mandando uma mensagem para você, você aluno, certo? E mais para Beltrano, Fulano, Mariano e Trajano. Pronto. Você e mais quatro pessoas vão receber essa mensagem. Perceba, essa mensagem tem um arquivo anexo, certo? Um arquivo do Word anexo, certo? E o assunto da mensagem é tarefa de sistemas operacionais. A mensagem chega na tua caixa postal e você usa o comando responder ao remetente. Quando você clica no comando responder ao remetente, uma mensagem surge. Uma tela de nova mensagem surge. Perceba as características dessa tela. O remetente passa a ser você. Claro, se é você que está respondendo, o remetente passa a ser você. O assunto é o mesmo assunto, só que precedido de um RE. Certo? Tá? O campo para já vem preenchido com o endereço do remetente original. Não, campo para. Você clicou em responder ao remetente só. Você não pediu responder a todos. E uma coisa de alerta. Sempre que você está respondendo, o anexo não é incluído. Claro que o anexo não é incluído. Por que eu vou responder uma mensagem de alguém que mandou um anexo para mim se eu sei que aquela pessoa já tem aquele anexo? Poxa, se ela mandou para mim, quando eu respondo sem o anexo. Ok? Então, na hora que você usa responder ao remetente, uma janela surge e essas são as características. Você é o remetente, o remetente original passa a ser o destinatário e o anexo não vai. Certo? Agora vamos responder a todos. Responder a todos é outra opção, né? A mensagem é a mesma. Vamos usar a mesma mensagem. Ela foi mandada para 5 pessoas. Certo? E você recebeu essa mensagem. E aí você clicou no botão responder a todos. Quando você clica em responder a todos, vamos para a análise, certo? Você, o seu endereço, passa a ser o remetente da resposta. O assunto é precedido do RE para dizer que é uma resposta, certo? O remetente original, passa a ser destinatário. O Beltrano, que havia estado em cópia antes, passa a ser destinatário também. O fulano, que estava no CC da original, passa a ser destinatário também. Mariano e Trajano não são incluídos. Por quê? Porque como eles estavam no CCO, eu não vi que eles existiam. Eu não podia ver que eles existiam. Quer dizer, chega no meu computador, eles nem aparecem. Isso aqui foi na origem, foi quando eu escrevi o e-mail. Trajano e Mariano receberam a mensagem, mas todo mundo recebeu um CCO sem saber quem são eles. Então, o responder a todos responde a mensagem ao remetente original e responde a mensagem a todos os que estavam em cópia, exceto os do CCO, porque não é possível ver quem são os do CCO. E, novamente, o anexo não volta. Sempre que você está respondendo, seja responder a todos, seja responder apenas ao remetente, o anexo original não é incluído. Ok? Agora vamos ao ato de encaminhar. Encaminhar é pegar uma mensagem e mandar para um terceiro. Então eu estou encaminhando aqui. A mensagem chegou, a mesma mensagem que foi escrita originalmente, eu enviei, você recebeu a mensagem, ela chegou na sua caixa postal, aí você usou o comando encaminhar. O que vai acontecer? Surgirá uma janela com as seguintes características. Você é o remetente. Claro, porque encaminhar é pegar essa mensagem e passar para outro, certo? Não tem ninguém no campo para. É para você digitar agora. Porque se você está encaminhando, o teu programa de e-mail não sabe para quem vai. É você que vai digitar agora. E no processo de encaminhar, o assunto ele fica precedido de um ENC de encaminhamento ou de um FWD. Depende muito do tipo de mensagem, ou ENC ou FWD, que significa forward, né? Passar adiante. E note, o anexo é incluído na mensagem encaminhada. Claro que o anexo é incluído. Se eu quero passar essa mensagem que eu recebi exatamente igual para um terceiro, o terceiro não havia recebido o e-mail, o anexo ainda, por isso ele foi incluído. Então o anexo é incluído em qualquer encaminhamento. O anexo não é incluído nas respostas, ok? Então fica de olho, é isso que acontece quando você responde a todos e encaminha, tá?
E vamos finalmente, né, para alguns assuntos que são chatos, mas necessários. Problemas relacionados com e-mail. O primeiro problema é o spam. Spam é o envio massivo de mensagens indesejadas. Você recebe na sua caixa postal mensagens que você não sabe de onde vieram e por que vieram. São mensagens de propaganda, mensagem de santinho, mensagem de anúncio de candidato, mensagem de sei lá o quê, certo? Spam, mensagens indesejadas no seu e-mail, ok? Existem os scams, os golpes. A palavra scam vem de golpe, certo? Estelionato. Então, existem mensagens que tentam ludibriar você de acordo com suas vulnerabilidades emocionais. Tentam dizer para você que ele gostou de você, que ela gostou de você e tem uma fortuna vinda da África e quer que você receba essa fortuna porque ela está morrendo, mas para isso você precisa liberar um container, pagar tanto para a Receita Federal do Brasil liberar um container, essas coisas, e tem gente que deposita. Tem gente que cai nesse golpe, certo? Outro tipo de golpe que é comum é o phishing. O phishing é um golpe em que eu crio um e-mail, uma mensagem de e-mail aparentemente legítima, com a ambientação, a cara, como se fosse de uma empresa legítima, mas aí tem um link. Clique aqui para saber mais, ou clique aqui se você não reconhece essa compra. Imagina um e-mail que diz assim, compra realizada no Netshoes. Aí está lá um e-mail que parece a cara do Netshoes. Seu cartão de crédito vai ser debitado em R$890. Aí você, não fui eu. Não, não pode. Clique aqui se você não reconhece a compra. Não clique. Não clique. Clique aqui se você não reconhece a compra. Para quê? Aquilo ali foi feito para você clicar, para você ser fisgado, certo? Aí você vai lá, vai entrar numa página que parece a página do Netshoes, um link lá numa página que parece a do Netshoes, e aí você vai dizer assim, qual é o número do cartão para a gente cancelar a compra? Aí você vai lá e diz o número do cartão, diz a data, diz os três dígitos e você caiu no conto do vigário. Então, phishing é uma técnica para pescar informações e essa pesca normalmente usa como isca um e-mail. Uma mensagem de e-mail que chega na sua caixa postal como se fosse uma mensagem legítima de uma empresa, certo? É isso, chegamos a essa aula, ao final dessa aula de correio eletrônico. Esse é o assunto de correio eletrônico que pode cair para você, certo? Estude, leia o seu material, por sinal nós vamos saber exatamente qual parte do material nós vamos ler agora. No material de apoio você tem lá o capítulo de internet, agora no capítulo de internet mesmo do seu material de apoio. O assunto é correio eletrônico ou e-mail, claro, e as questões propostas da 9 a 12 você pode responder, que dizem respeito a correio eletrônico. Eu agradeço muitíssimo a sua participação, agradeço demais a sua atenção, espero que você tenha gostado dessa aula. Ela foi criada com muito carinho, para muito vigor, para você entender correio eletrônico mesmo, certo? Eu queria que você realmente entendesse correio eletrônico e nas questões da sua prova você não fosse derrubado por besteira, ok? Você não fosse derrubado de jeito nenhum. Que dirá ainda por uma besteira como é correio eletrônico, tá? Um abraço, fica com Deus, Deus te abençoe. Até nosso próximo vídeo.